Fala aí galerinha, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Arte Lucas. E hoje no tutorial, de um lado a gente tem aqui Midoriya e do outro lado a gente tem aqui o Bakugou. Então bora pessoal, se é novo aqui no canal, se inscreva e bora pro vídeo! Você já imaginou conseguir fazer seus personagens favoritos de anime e mangá? Se sim, quero te apresentar nossos cursos de desenho e pintura, onde eu vou revelar os maiores segredos por trás de um bom desenho. Você irá aprender técnicas para se tornar um desenhista completo e o mais legal é que você não precisa ter o famoso dom para desenhar. Irá aprender tudo o que precisa sem segredos. Basta acessar os links da descrição ou fixar nos comentários para saber mais. Bom, galerinha, então vamos começar aqui o nosso tutorial. A gente vai fazer essa linha aqui no meio, que é aquela linha que a gente vai dividir os nossos dois personagens. Então, ó, esse traço aqui já serve para dividir os nossos personagens. Vamos fazer o seguinte, mais um traço aqui mais ou menos no meio da nossa folha, tá bom? E eu acho que a gente precisa só desses dois traços. Olha, é bem simples de fazer esse desenho. Vamos com calma que eu tenho certeza que todo mundo vai conseguir fazer esse desenho, tá bom? Ó, essa folha aqui minha é um tamanho A5. Então se você estiver utilizando uma A4 normal, você deve multiplicar por 2 todas as medidas que eu vou te passar. Olha aqui, 2 centímetros que eu vou medir aqui. Então começa com 4 se você estiver numa folha comum aí, tá? Vou começar a fazer o rosto do Midoriya. Puxou aqui. Agora a gente mudou de direção e vai finalizar aqui no queixo. Bom, quando a gente fez isso, a gente agora vai fazer um pouco do cabelo. Porque o cabelo dele cai um pouquinho na frente do rosto. E aí a gente já fazendo essa parte do cabelo, fica até mais fácil para a gente fazer a próxima parte, que vai ser, né, o rosto. Então a gente já pode sim fazer essa parte aqui já de uma vez do cabelo. Como a gente já fez essa parte, que tal a gente já fazer tudo de uma vez, né? Porque aí pelo menos o cabelo já fica pronto e aí a gente já pode partir para outra parte quando a gente finalizar essa outra parte aqui. O cabelo dele tem alguns detalhes aqui que vocês sabem, vamos deixar por último. Porque a gente já fez aqui o básico do cabelo. Fizemos aqui a orelha, agora vamos fazer o olho. Para fazer o olho, a gente vai puxar um traço aqui, olha, que é o traço da sobrancelha dele. Então, a gente fez essa sobrancelha. E agora, olha, aqui no finalzinho você puxa um pouquinho. E aqui do outro lado você puxa mais, ó. Ó, ok. Beleza. Agora aqui, uma bolinha aqui dentro, né, que é a bolinha do olho. E uma que vai ser brilho. Bom, pessoal, isso tem aqui, né, os 4 pontinhos. Vamos fazer só a boca por enquanto, tá? O nariz a gente vai deixar para fazer junto com o do Bakugou. Eu falei sobre os detalhes aqui, né, do cabelo. Então a gente já pode fazer aqui algumas partes desses detalhes. Que vai ser uma grande diferença de quando a gente tiver realmente colorindo o desenho. Que a gente vai colorir algumas partes de preto e as outras de azul, e vai ficar legal. Um traço para o pescoço, um outro aqui para a roupa, ó, beleza, e aqui. E é isso, pessoal, olha como foi fácil fazer aqui o Midoriya. Igual eu falei, o nariz, olha, a gente pode até fazer o nariz, mas eu não sei se ele vai ficar mais ou menos aqui no lugar certo, né? Porque eu não sei onde vai encaixar certinho aqui o do Bakugou. Mesma coisa do Bakugou, mesmo espaço que você soltou aqui, você vai soltar aqui para começar, ó. Então você pode pegar uma linha aqui, ó, e traçar para você fazer na mesma direção. Fizemos isso, pessoal. O Midoriya também a gente deve começar pelo cabelo. O cabelo dele vai ser um pouquinho mais embaixo que ele começa, ó. Beleza. Vamos fazer o cabelo também de uma vez, né? Ó. Vamos fazendo aqui. Eu acho que essa parte aqui do cabelo é isso, pessoal. Vamos deixar assim, tá bom? Agora a gente vai finalizar aqui essa parte dessa máscara dele. Beleza, ó. E ele vem aqui. Vamos fazer o olho aqui, ó. A gente vai fazer um traço aqui
E vai fazer o olho, ó. A bolinha aqui do olho colado na parte de cima vai ter o detalhe. E aqui vai ter um brilho também no olho dele. Já finalizando aqui essa parte do pescoço, essa parte, né, da roupa dele aqui, ó. Beleza. Agora eu vou fazer a orelha. Aqui os detalhes da orelha. E agora a gente vai fazer aquela parte que fica aqui, tá vendo? Tem um pedacinho ainda do cabelo, algumas partes aqui. Mas o que mais vai interessar pra gente aqui agora é isso daqui. E aí a gente vem, contorna, ó. E aí na hora de colorir, pessoal, a gente vai fazer mais detalhes nesse desenho, ó. Aqui é uma parte da máscara dele. E é isso. Agora tem alguns detalhes aqui no cabelo. Mas esses maiores detalhes aqui, que a gente vai fazer sombras e tudo, é na hora de colorir também. Mas a gente pode deixar o nosso desenho assim, que já tá bom. Já dá pra gente fazer tudo que a gente tem pra fazer no desenho, tá? E é isso, bora aqui começar a contornar pra colorir. Bom, se você é daqueles que gosta muito de desenhar, mas quando fala que é finalizar o desenho, é a melhor parte pra você. Então a gente tá no mesmo time. Porque pra mim, contornar, colorir, é uma parte muito satisfatória. Que é onde você passa ali daquele esboço que você fez pra já uma arte bem finalizada, bem detalhada. Então vamos lá, vamos caprichar também nesse contorno pra ficar bem legal o nosso desenho. A gente vai estar utilizando um pouco aqui hoje de marcadores. Então a gente vai começar pelo lado do Midoriya, fazendo uma pele um pouco mais rosada. E aqui do lado do Bakugou, uma pele um pouquinho mais pálida. Então a gente faz ali esses dois tons diferentes. E vamos começar a aplicar tons de cinza. Aliás, cinza não, né, pessoal? Tons de marrom para estar fazendo essas sombras aqui na pele. Primeiro ali do lado do Midoriya e do lado do Bakugou, ela é aquele marrom um pouquinho mais puxado pro amarelo, sabe? Aquele marrom mais claro. E aí a gente já fez aqui o cabelo dele, a gente coloriu aqui as partes de preto. E depois a gente vai vir com as partes de verde, né? Eu já colori o olho ali também com o verde. E vou começar o cabelo. Então eu tava escolhendo ali quais as cores que eu acho que ia ficar mais legal. Então fiz ali alguma parte, algum degradê de um verde um pouquinho mais claro para um verde mais escuro. Finalizamos a roupa dele de azul. E aqui do lado do Midoriya, pessoal, o cabelo dele, do Midoriya não, né, do Bakugou, ele tem essa cor um pouquinho diferente, como se fosse uma palha misturado com amarelo e cinza. E aí, pessoal, o que que acontece? Você tem que dar uma olhadinha na sua palheta de cor para ver qual cor você consegue. Caso você não tenha essa cor, deixa nos comentários quais as cores que você tem, que eu vou te ajudar a misturar elas para você conseguir esse tom, tá bom? Então finalizamos ali com laranja, amarelo ao redor e o preto aqui para finalizar o nosso desenho. Para finalizar de tudo, é só a gente colorir os olhos de vermelho, essa parte de cinza aqui da roupa do Bakugou, um pontinho ali de brilho nos olhos e esse daí é o nosso resultado!